incêndio no. Procure um aquecimento de verdade. A gente vai mobilizar em breve. Gurizada, a gente não tá jogando bem assim não, hein? Pronto, chega de brincadeira. Agora vamos fazer isso de verdade. Eu vou jogar um pouquinho. Eu vou nem um pouquinho. Equipe, foi top, foi top. Evitem o gás. Vão para a zona segura. Tem cara vindo aqui, hein? Até ele tirar pra mim. Caiu no momento. Hostil chegando na área. Fez aí. Você tem permissão pra atacar todos os alvos. Entra a bula. Eita, porra. Tem cara vindo aí, tem cara vindo aí. Abre. Fechou a porta. Tô lindo, boa. Não, tinha um cara atrás de mim, não fechei não. Tá fechado já. Tem cara lá, o cara tá ali ainda. Ele deve estar no cantinho ali. Tá um gigsal. Tem vários escudos aqui, mano. Tem três escudos. Tá agachado aí. Ah, de boa. Marcando escudo anti-motim. Tem mais um, tem mais um. Tô com rajada, pô. Tem pouca bala, velho. Tô só com 30 bala. Vem, cara, desce aí, desce. Eu tô com rajada só. Desce que lançadora de granada vai cantar. Tem bastante escudo aí, ó. Pega um escudo. Eu peguei um. Eu também peguei um. Beleza. Bora todo mundo de escudo. Só tem dois, só tem dois. Vem, vem. Pera, Bula, pera, Bula. Vem. Tem uma trofe em uso. Vem! A gente tá do mesmo lado. Eu matei. Não fizeu com o rapaz aberto. O cara. Eu tô recuperar. Tô sem bala, velho. Tô sem bala. Tem arma aqui, ó. Ah, tem uma pistola. Fuzil de assalto marcado. Eu acho que só tem munição. Ah, ele fechou. Tô sem bala. Tô sem munição. Eu também tô sem, velho. Aqui, ó. Baixa o calibre aqui. Tá uma munição aqui, ó. Médio calibre aqui.
Três caras de escudo. Oh, vão todo mundo de escudo, mano. Na moral, no final a gente fica todo mundo no escudo, faz uma rodinha e já era. Achei um vendedor aqui, se precisarem de suprimentos. Vamos subir no monumento. Não, vamos comprar nova caixa, velho. Estamos com dinheiro. Já se movendo. É, a gente vai comprar nova e tirar a caixa. O dinheiro tá aqui, ó. Achei um vendedor aqui, se precisarem de suprimentos. Vai ter que comprar caixa de munição, viu? Caixa de armamento aliada a caminho. Acabou o dinheiro. Tem 6 mil segundos agora. A nossa equipe tá na zona segura. Eu tô sem munição. Preciso de falo, vou jogar com quadral. Ó. E aí, Lingo? Cadê o Lingo? Lingo, compra aí. Vante inimigo acima! Atenção. Lingo. Compra aqui. Vante aliado acima. Começando varredura de radar. Putz, agora fodeu. Nós estamos sem munição, tá sem marquei munição. Um equipamento. Vamos pegar essa caçada, vai aqui, dar, vai dar naquele cara solo ali, ó. Toma. Médica livre aqui. Bora, bora. Tem um cara lá perto da caçada. Seguindo por aqui. É. Vamos lá pegar ele. Parece que ele tá parado, mano. Tá nada. Tá esperando a morte. Ó, já foi pra atravessou a rua. Atravessou a rua, atravessou a rua. Reposicionando. Atravessando. Acho que ele tá por ali. Lá. Pegar aqui, vendedor. Vou tentar pegar aqui. Comprou gente no mercado. Aí ele. Alvo da caçada em atividade. Acaba com isso. Aham. Plante inimigo acima. Aqui dentro. Seguindo por ali. Tem dois. Pera aí, deixa eu chegar aí que eu jogo granada. Tanto sei. Clarão lançado. Não ceguei. O cara tá aqui atrás, aqui atrás. O cara tava. Você tá no gulag agora. Volta pra ganhar a remobilização. Você sempre pode sacanear os desgraçados enquanto espera. Dá uma xingada neles. Ou acerte a testa deles com uma pedra bem jogada. Não tá de loadout não. Tava não. Era bando safado. A luta tá começando. Safado. Se tá prepara pra luta. Você é o próximo. Tem que esperar essa irmã. Ó, pensa. Vence aqui e você volta pra linha de frente. Você perde e sua luta acabou. Dá um jeito neles ou capture o objetivo. Tá esperto, tem gente com perto aí. Dinheiro. Não me conta, hein? Te virar pra isso ali. Vamos te levar pra ele, casa. Bota pra ele. Ainda não acabou. O seu time ainda pode comprar a sua liberdade. Aí, já. Vamos pra ver se é uma ou duas. Meu loot tá. Cá chegando. Aqui dentro. Nova zona segura localizada. Aqui comigo, aqui, ó. Cuidado com os X. Uma caixa de assalto aqui. Baixa o calibre marcado. Deixa o buraco pegar aqui, aí a gente vai lá maquinando.
pegar minha sniper. É de lei, né? Atenção! A equipe inimiga tá rastreando a sua localização. Não, não é essa que eu quero, não. Inteligência assegurada. Bom trabalho. Eu tô sem munição, viu? Fudeu, equipamento galera. Localizado. Equipamento localizado. É o que você fala que você tá precisando? Uhum. Aqui, ó. Pega esse. A gente pega esse contrato de. Ó, ó, médico, a caçada ou. Missão marcada aqui, pô. Ah. A caçada ou coisa? Ou recon? O recon tá em cima, não dá pra pegar. E você tá sendo caçado, né? Não, o recon dá pra pegar, só subir aqui na. Melhor é, caçada, o objetivo é eliminar o alvo da caçada. Tem gás chegando! Indo por aqui. Acho que eu vou passar nessa caixa aqui pra comprar um van. Identificada. Tá muito lá atrás, mano. Tá duro. Estação de compra identificada. Tem que um gás parado, ó. Se tiver sniper. Alvo marcado. Tem poder disparado? Tem poder disparado aí? Fala. Inimigo marcado. Mira. Ponto vermelho. Mira. Eles querem caçada. Eles querem caçada, pô. É, mas você foi pra lá, pô. Eu não sabia, pô. Achei que a caçada era o quê? Armando uma Claymore. Coloquei uma mina aqui no rapel. Eu vou pegar a sniper lá, mano. Aqui, filho azul. Van de inimigo acima. Eles querem caçada. Derrubei um lá, velho. Derrubei um lá. Vamos avançar. Bora. Ah, me acertaram! É só. Ah, minha ataque. Não vem. Ataque. Não vem. Não é porque que foi? Os quatro ali da sniper, cara. Só pega meu dinheiro no corpo, viu? Tem dinheiro. Seu aliado entrou no gulag. Sobreviver vai garantir recompensação. Tô sob ataque! Eu dei. Os caras estão lá no prédio ainda, hein? O inimigo perdeu seu rastro. Você tá salvo. Agora que eles vão pular. Eles aqui, ó. Movimentação. Alvo, vem aqui. Mano, fodeu, galera. Cadê eles? Alvo, bem aqui. Explodiu tudo agora, ó. Todos pularam, ó. Eu acho que eles vão ter que me encontrar. Inimigo, hein? Marcado. Marca um mercado aí no caminho aí, ó. Você foi sozinho aí pra trás, lindo. Eu fui nas costas dele. Voltei. Pegar minhas coisas aí. Onde é que eles estão, mais ou menos? O prédio já era? Acabou o tempo. Inimigo marcado. Objetivo falhou. Merda. Vocês separaram tudo, velho. Calma, galera. Vou pegar ele aqui em cima. Nós estamos aqui pra ajudar, né? Tô indo pro burro aqui, ó. Feliz em cima. Onde que eles estão? Mano, não tô vendo nenhum deles. Ah, eles vão subir. Gás chegando. Lá, nova zona segura localizada. Vante inimigo acima. Subiram lá mesmo. Vocês vão pra cá, ó. Seguindo por aqui. Olha o Natal. Seguindo por aqui. Pularam.
Pularam pra lá. Preciso de recon na minha posição. Vant entrando na AO. Eles pularam pra lá. Vant inimigo acima. Cara. Ó, tem gente aqui, ó. Seguindo por ali. Vão adiantar o morro aqui, ó. A gente pega eles subindo. Vem. Ó. Foi isso, foi isso. Tem cara aqui. Não, tá com muito seguindo. Dinheiro, aviso, Vant sem combustível. RPB pra reabastecer. Vant inimigo acima. O verde lá tem vento, hein? Indo pra lá. Tá sozinho, Bula. Vant aliado acima. Começando varredura de radar. Lá no freio. Gás se aproximando. Indo em frente. Indo por aqui. Acho que eles pediram coisa, acima. Mano. Eles vão pegar o caminhão, parece. A gente devia ir pra zona segura agora. Vou buscar por aqui, ferro. Olha o que eu disse. Contato. Atravessando. Contato. Tem que olhar as costas aqui, hein, galera. Eles estão lá, eles estão lá no laranja. Não. Ó, tinha cara pra cá, assim, ó. Perto desse carro. Achei o veículo. Ó. Tinha cara. Ó, carro vindo, carro vindo. Tá tudo de sniper. Túnios. Veículo inimigo. Vai dar. Tá não. Tá no túnel? Veículo inimigo. Matou? Ali, gente, ali, ó. Ai, minhas costas. Não. Tá sem placa. Eu tô safe. Tá suave. Matou? Levanta, relaxa. Ah. Vamos vazar daqui, que aqui é uma merda, velho. Vou pegar a arma do cara aqui. Odeio essa bosta aqui, velho. Não, o cara não tem arma nenhuma. Sai fora. Pega a carona com o outro, tá? Vant inimigo acima! Não, juro, sai do trem. Vai aí, galera, ó. Os caras tão vindo aí de cima aí, ó. Ali na frente também tem cara. É, vamos ficar junto agora. É, galera. Vamos pra onde? Tá foda. Tá pra onde? Vai ficar aqui mesmo? Ó, tá vindo um cara aqui, ó. Acho que tá exatamente. Vou ficar por aqui perto. Ficar aqui é mancada. Vou avançar aqui em cima, então pegar ele. Não, porra, vamos pegar safe aqui, ó. Não, o cara tá vindo, a gente pega ele antes da safe. Olha lá, ó, já tão dando tiro na gente ali, ó, dali da frente, ó. Vocês deixam os caras vir. Ali, Slau. Olha. Inimigo marcado. Acertei. Alvo marcado. Vamos pra zona segura. Tô sob ataque. Vamos levantar. Já atrasando eles. Veículo marcado. Não esquece carro, gente. Tem um com pistola. Quem tá tomando esse fugir? O Bruno tá dando. Vocês vão por baixo ainda. Vamos pra onde? Vamos aqui, aqui, ó. Ah, tô indo. Comigo lá, ó. O sniper lá, ó. Vou entrar aqui com o meio despredito, ó. Derrubei ele. O meio despredito. Faz esquerda aqui, galera, não? Tá indo. Não, mas aí não é safe. Faz que dava aqui, ó, não é safe não. Achei um veículo aqui. Não, vai ficar marcando. Vou seguindo por aqui. Safe no ponto verde. Olha lá, ó, caindo cara de um bug. Alvo B aqui.
Soldado inimigo a caminho. A gente devia ir pra zona segura. Cai em cima, cai em cima, cai em cima. Movimentação. Olha o contrato que ele quer pegar aqui. Marquei um equipamento. Vamos todo mundo junto, ele tá aqui. Ele tá em cima, ele tá aí nessa direção aí. Ele quer pegar esse contrato. Preparando uma Claymore. Amando uma Claymore. Já vai estar esperando com a arma já. Aqui ó, 16 metros, ele tá aqui assim ó. Contrato de oportunista confirmado. Ele morreu, o loot dele é em cima. Não morreu não. Não morreu não. Não, ele tá voltando com o loot aí em cima, entendeu? Ele veio pegar aquele cara lá. Cara de trás tá vindo. A gente podia tentar pegar Superstore pra cima. Amando uma Claymore. Peraí. Ele tá lá na ponta lá, ele tá perto do, na direção do contrato. Suprimentos localizados. Morrer para ele segurar. Pra escada, pra ver se alguém sobe. Se alguém subir, ele derruba. Ele pulou, pulou. Tá ele pulou pra lá. Realocando. Ele tá aqui em cima aqui, galera. Tá indo. Tá em cima. Vamos tá em cima de nós aí. Calma, calma. Vai chegar a gente, vai começar a chegar a gente. Não, já tá chegando, na verdade. Tá chegando! Nova zona segura localizada! Aí, indo por aqui! Mano, tem que ir! Caixa de armamento indo até você! Aqui fora! Ele tá em cima aí, Julio, ainda! Ele tá na ponta, safe! Vamos pra Superstore, todo mundo mirando! Ah, tá ali na escadinha, vem, ó! Eu vou pegar a munição dele. Não, munição ele dele. não tem da marca. Ele caiu então, agora do lado. Olha lá, na caixa. Alvo marcado. Vamos subir o telhado aqui, ó. Vamos subir o telhado. Entrou super história, os caras aí, eu digo. Vamos subir o telhado aqui, ó. Tem um rapaz aqui. Objetivos atualizados. Vá até a próxima localização. Tem que olhar os rapazes, galera. Tem rapaz desse lado aqui também. Tô aqui em cima, né? Já se aproximando. Eu tô aqui. Por onde vocês subiram? Aqui, ó. Tem um rapel aqui no verde, ó. Tá indo. Os caras podem vem aqui pro verde, frente. Vem aqui pro verde. Ah, já tá aí, beleza. Vou colocar minhas claymo aqui, velho. Tá mandando uma claymo. Não, segura ela, só dá uma adiantada com a bula. Tá. Coloca as claymo aqui, ó. Um rapel aqui na frente e tem uma escada aqui na frente. Vou cuidar aqui. É porque os caras podem vir daqui ainda, olha lá, ó. Tem um cara aqui debaixo de mim, galera. Tem que subir aqui, comigo. Aqui, ó, no azul. Reposição. Tão tretando aí, ó. Tá tretando aqui embaixo. Tem um cara de 12 aí. Tem cara comigo, galera, no azul. Veículo inimigo! Tô mal, cara. Tem cara embaixo de nós, hein? Tem. Tem cara lá. Já se aproximou, galera. Vamos pra zona segura. Eu vou olhar aqui. Quer atrás, ó, no azul? Muita gente, muita gente. Tô restando. Olho aberto. Não atirando em mim. Os quatro me rasgaram. Tiro aqui! Derrubei lá dentro. Entra por esse caminho. É, bora. Seguindo. Já se aproximando. Amando uma Claymore. Do lado, otário. Tá lá dentro. Vou buscar por aqui perto. Tem cara embaixo de nós aqui, hein, galera. Peguei o desgraçado. Abortaram o contrato. A gente perdeu o objetivo.
Tem aquele cara que mata, abriu a porta. Tem cara aqui que abriu a porta. Entra por aqui. Ah, não, essa merda é dançada, velho. Tô sem máscara. Tem sobe aqui alguém? Varão lançado! De máscara! Gás se aproximando! Relocando a zona segura! Eu não tenho máscara. Ah, vou morrer. Tem mais aqui, tem mais nas minhas costas tem! Aqui, ó! Reposicionando. Hostil. Em movimento. Me salva. Hostil. Júlio. Entendido. Merda. A gente devia ir pro nosso dragote. Ah, de Deus. Tá todo mundo vendo essa pirata, velho. Não se mexe, vou dar um jeito. Vai dar. Segura as pontas. Isso, Guilherme, joga palma. Tem cara dentro dessa paradinha aqui da delegacia. Ah, botou o cara aí. Botou o cara aí e tomou. Joga o ataque e compra nós. Ah, não, não vai dar não. Vai dar, Marco, vai dar, Marco, vai dar, Marco. Vai. Calma. Tá pronto pra ir, Marco? Tá pronto pra ir, Marco? Joga na porta. Vai, Damar! Não, vai, Marco! Cá chegando! Não. Alvo marcado! Não, vai, Damar! Aqui é carregador 2-0, alvo de lado. Ataque de dispersão lançado. Achei um ponto de socorro. Eu vou aqui, mano. O círculo tá se fechando! Se esconde! Tá voltando pro nosso loot, mano. Tá. Matei um. Que jogada de mestre! Muito mal! Eu tô de forma da monstro sagrado! Merecia essa, velho! Porra! Cinematográfico, cara! Vai dar mal. Com prazer chamar. Aceita foi pro nosso loot ainda, pô. Ai, meu Deus, sorte, cara. Tá louco, seu filho é tarde inteira hoje, cara. Matando um cara, matando ninguém, não tá falando da primeira site. E aí, é, mano, tomou várias balas no rabo.